Comunidade TV Restinga, hoje nesse sábado aqui na Escola Estadual Henrique Fajate. Estamos aqui com a diretora da escola, Jaqueline Sulzbach. Gostaríamos que a senhora falasse um pouco desse projeto Escola Aberta que está acontecendo hoje aqui. Ah, é com muito prazer que nós estamos aqui na nossa escola, dando início à abertura do projeto Escola Aberta na Escola Henrique Fajate. Foi um anseio da comunidade, né? Foi anos de luta, mas nós conseguimos abrir e estamos no dia de hoje inaugurando a escola aberta na nossa escola. Escola aberta atende a comunidade da escola e em torno com atividade de recreação esportiva para o pessoal da comunidade vir e poder usufruir de todas essas salas. Acontece no sábado, da 1 da tarde às 5 da tarde e no domingo das 8 às 12 horas. O que que hoje já está acontecendo na nossa escola? É o futsal, é recreação, é judô, é informática. E isso a gente não pode esquecer que todo esse trabalho também é graças à nossa coordenadora, professora Kátia Flores, que abre a escola nos sábados e domingos. Esse trabalho que vocês estão fazendo está sendo bem aceito pelas crianças da comunidade e também da escola? Esse trabalho ele está iniciando há pouco tempo, mas as crianças que têm nos procurado, eles comentam, eles falam muito. E na medida que a gente vai trabalhando fim de semana após fim de semana, vai aumentando o número de crianças. E por isso a gente está procurando novas parcerias. No momento, a gente conseguiu uma parceria com a Estado Maior da Restinga e eles vão nos fornecer instrumentos e um instrutor que vai dar oficina de percussão para os nossos alunos. Tem algumas mães que vão dar oficina de culinária e a gente está sempre em busca de novas coisas para poder proporcionar para os nossos alunos aos fins de semana, porque a gente sabe que muitas vezes eles não têm o que fazer em casa, então eles buscam na escola um meio de fazer atividades recreativas ou até mesmo outro tipo de atividade. Esse trabalho é só para as crianças da escola ou é aberto à comunidade? Não, para toda a comunidade em torno. Por isso que, como a professora Kátia disse, a gente sempre procura parceiros para atender toda a comunidade em torno da escola. Continuamos por aqui, você não vai perder um detalhe que vai acontecer hoje aqui na escola. Comunidade TV Restinga, mestre Guto, essa parceria da Estado Maior junto com a Escola Aberta. É uma ótima parceria, vai ser um de cunho social a princípio, fazer com que as pessoas, as crianças tenham aquela coisa na cabeça de que o estudo é fundamental e a gente está aqui para isso, para que eles estimular o ensino, o estudo deles na escola. E vinculado a isso, a cultura, né? E é o nosso carnaval que a gente tem de forte na nossa comunidade, fazer com que essas crianças venham aprender a tocar algum instrumento, a ter mais disciplina, que já tem, mas a gente vem para somar, né, dentro do conhecimento deles e quem sabe formar aqui alguns singueiros para estar junto conosco e estar numa Restinga defendendo a nossa comunidade também no carnaval, além de que tanto o lado do ensino quanto o carnaval são duas coisas que dá para unir da melhor maneira possível.
Mestre Guto, sempre participando do social aqui na nossa comunidade. Continuamos por aqui. É isso, comunidade, TV Restinga mostrando tudo o que está acontecendo, escola aberta aqui na Escola Estadual Henrique Fajad, essa parceria Estado Maior, Escola Aberta. É isso, nossa comunidade unindo, trazendo, mostrando para a comunidade e aqui para os alunos que eles também podem ser um retimista da Estado Maior. TV Restinga na web, a Restinga agora pode mais. Thank you.